Fala galera, Iago aqui para mais um episódio de Minecraft Hardcore. E dessa vez galera, estamos no nosso terceiro episódio. E como prometido, eu vou abrir Lucky Block. Ai meu Deus do céu, tá noite. E eu não posso morrer galera, o pessoal está muito forte. Vocês não têm a noção de quão forte tá esse povo, galera. E eu não posso ficar pra trás. Então, se você já curte, se você está... Eu não sei se eu mato... Será que eu mato... Eu não sei se eu mato esse Enderman, galera. Ai, meu Deus, sai daqui, pequeno. Meu Deus, sai daqui, um Creeper. Caramba, quanto mob, mano. O que vocês têm contra mim? Eu não tenho nada contra vocês, pô. Sai de mim. Sai de mim, tio. Sai de mim, minha truta. Ai, meu Deus do céu. Sai de mim, pequeno. Ó que eu vou te dar um arrastão, hein, Creeper. Fazer um arrastão. Eu não sei se eu pego isso aqui, galera. Eu não sei. Deixa eu pegar água aqui. E eu vou... Porrada nesse Enderman pra pegar. Ai, meu Deus. Sorte que eu corro mais rápido que ele. Vem, filhão. Vem. Ui. Toma, sua tranqueira. Vem aqui. Chega mais perto pra você ver o que acontece contigo. Cadê ele? Ah, sério? Cadê ele, mano? Então tá. Ai, meu Deus do céu. Galera, tá noite e tem muito mob aqui, galera. Tem muito mob. Então, se você tá curtindo esse hardcore, não esquece de deixar o seu like. E é agora que eu vou começar a abrir Lucky Block, galera. Então, me desejem sorte. Na boa, galera, me desejem sorte. Ai, esse monstro do mal. Esse coelhinho do mal, galera. Meu Deus, esse coelhinho. Ai. Temos que sair daqui, galera. Esse coelhinho do mal. Ai, meu Deus. Que mentira, galera. Ainda bem que nós temos aqui a força de um velocista. Porque senão, eu tinha morrido, galera. O quê? Ah, não, isso aí não serve pra nada. Ai! Mas você é burro, Iago. Ai, meu Deus! Não! A sorte não está comigo. Até travou tudo aqui. Ai, vem, pequenininho. Vem pro pau, meu tio. Vem pro pau. Ai, meu Deus do céu, quanto zumbi. Se for pra morrer, vai morrer tudo junto. Ai, não. Não, Iago. Meu Deus, quanto zumbi. Que experiência, serve pra nada. Mas tudo bem, não serve pra nada. Calma. Tem creeper ali. Caraca, maluco. Ui, cenoura, serve pra nada também, mas tá valendo. Melhor que nada. Melhor que uma trap. Deixa eu ver. Ai. Caraca, tá muito rápido, galera. Tá muito rápido isso. Ai. Caramba, mano, de noite. Ai, nossa, mano. Tá hardcore mesmo isso aqui, meu irmão. Tá hardcore. Não tem nada aqui, galera. Não tem nada nisso aqui. Galera, vocês estão assistindo o episódio do pessoal aí? Comenta aí o que vocês estão vendo no episódio deles, galera. Eu sei que o Sleep já morreu. Isso eu sei. De resto, eu não sei nada. Então, me deixem atualizado. Eu não sei, galera, provavelmente vai ter esse episódio e mais um. Ou talvez esse seja o último. Ai! Meu Deus, um Creeper aqui. O que é isso? Espada. Meu Deus, eu tô cheio. Tô cheio de cacareco. Ai, caraca, eu tô muito rápido também, mano. Explode, Creeper! Boa! Ué? Meu Deus do céu. Sai disso, preciso dessa espada. Espadinha. Nossa, galera, preciso jogar tudo isso aqui fora. Tá. Nossa, falta muita Lucky Block ainda. Vocês não tem noção. 50. Não, não tem nada de bom, galera. Meu Deus. Ai, potinho. Não, potinho não. Balde.
Ai, caraca, tá muito... Espera, deixa eu tirar isso aqui, galera. Pronto. Estou com outro balde aqui. Deixa eu deixar aqui na 3. Isso vem pra cá. Bom, certo. Se eu cair em alguma trap... Nossa, cara. Abrila, que bloque! Que é isso, mano? Slime. Logo de slime. Não serve pra nada também. Galera. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Que isso, tio? Meu Deus, eu não consegui colocar. Nossa, que sorte. Que sorte, galera. Que sorte, meu Deus do céu. Que sorte que eu dei agora. Come isso aqui. Come isso aqui. Meu, meu. Nossa. Nossa, galera. Quase que eu... O quê? Não acredito. É o quê? Não, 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 não. Boa, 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 boa. Cadê meu capacete? Não é possível. Não é possível. Galera. Tchau. Isso aqui, tchau. Eu preciso fazer uma crafting table. E fazer com urgência. Isso aqui. Aqui, aqui. Não. Joga aqui, aqui, aqui. Nossa, Iago, o que você tá fazendo, mano? Você é besta. Ah, meu Deus do céu, eu tô... Galera, vocês estão vendo, né? A pressão é tanta que... Caraca, maluco. A pressão é tanta que eu não sei nem mais o que eu tô fazendo da minha vida. Meu Deus do céu, joga isso fora que eu não preciso. Eu não preciso disso. Vai, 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 vai. Vai que o tempo tá acabando. O tempo tá acabando. Ai, meu Deus do céu. Ai, não, de novo, não. Ai. Ufa, dessa vez eu consegui. Dessa vez eu consegui. Porra, mano. É, só pode... É sacanagem, mano. Só pode ser... Só pode ser trollagem. Que é isso, mano? Ai, não tem nada. Não, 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 não. Não tem nada de bom. Bem que poderia ver uma maçãzinha, né? Não, bone meal, não. Nada de bom, nada, nada. Ai. Ainda bem que... Oh, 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 oh. Ai, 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 ai. TNT, TNT. Explode logo, filho. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Meu Deus, mano. Galera, eu tô muito... Ai, caramba, mano, como assim? Eu tô muito apreensivo, galera. Sério mesmo, eu tô muito apreensivo. Vocês estão vendo que eu até tô falando baixo. Eu vou pôr isso aqui na Lucky Block. Eu vou pôr isso aqui na Lucky Block e vou fazer Lucky Block da sorte. É isso mesmo. É isso mesmo que eu vou fazer. Não. Não. Eu pensei que ia dar certo, mas... Tá. Ficar de olho se não vem ninguém aqui, galera. Ficar de olho se não vem ninguém aqui. 30. 90. Tá. O que eu jogo fora? Isso aqui eu vou jogar fora. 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 Não. Carvão não, carvão não, carvão não. Preciso de carvão, meu Deus. Fora, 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 fora. Não vai ser de nada isso aqui, nada mesmo. Então tá. Essa Lucky Block. Vamos, Lucky Block, vamos, pelo amor de Deus. Tenha compaixão de mim. Que? É o que? É o que isso aqui? Nossa, Lucky Sword. Nossa, que porcaria. Que porcaria. Nossa, deixa quieto. Meu Deus do céu, como... Galera... Não sei, não sei, não sei, não sei, não sei, não sei. Vai aqui mesmo. Isso aqui, aqui. Tá. 9. Sim. 27, 36, 45. Tem que vir alguma coisa boa nisso aqui, galera. Pelo amor... Não acredito, mano! É o quê? Nossa, velho. Agora vai dar bom. Agora vai dar bom, galera. Não, pera. Espera. Eu preciso fazer... Eu não sei, galera, se tá valendo... Sinceramente, eu não sei se tá valendo a armadura de diamante. Por que não estaria valendo a armadura de diamante, galera? Porque tá muito OP. Estamos muito OP, galera. O pessoal não tá tomando dano com a armadura de diamante. Por isso que eu não sei se
Eu acho que eu vou fazer um capacete. Capacetinho. Aqui. E eu vou pôr. Eu vou pôr aqui, mano. Tô nem vendo. Isso aqui pra cá. Aqui. 96. Ótimo, perfeito. Ah! Mais diamante! Meu Deus. Ai, que rápido. Meu Deus, eu tô muito rápido. Venha, diamante, venha. Venha, menino. Nossa, 23 dima. Cadê? Cadê? Até perdi minhas lucky block, mano. Venha. Aqui. Caraca, maluco. Ah, 36, 72, 96, boa. Isso aqui vai pra lá. Vamos pôr outra aqui. 24, 48, 72, 96. Mais uma. Vamos lá, galera. Pelo amor de Deus, o tempo tá acabando. E ainda falta Lucky Block pra caramba, galera. Falta Lucky Block pra Dedéu. Meu Deus do céu. Oi. E agora? Quem poderá nos ajudar, meu Deus? Não tem ninguém aqui. Ah, nossa. Eu tô muito longe desse povo. Eu não sei o que tá acontecendo, galera. Mas o pessoal não. Ainda bem que eles não estão me achando. Isso aqui pra cá, 72. 84, boa. 92. 100. Nice. Nice, vamos ver, galera, o que vem nisso. Nossa, estrela do Nether, sério, mano. Que bad, hein? Que bad, galera. Meu Deus do céu. Que porcariazinha. Aqui. Tem mais iron aqui. 83. Meu Deus. Ah, sério isso, mano. Sério isso? Tá. Então essa aqui eu vou jogar fora. Ocupando só espaço. Ai! Ai, o quê? É o quê? Ai, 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 meu Deus do céu! Meu Deus! Meu Deus! Ai, meu Deus! É o quê? É o Jean? Jean, sem vergonha! Ele me viu! Ele me viu! Não! Pelo amor de Deus, Jean! Pelo amor de Deus! Tenha misericórdia de mim! Tenha misericórdia! Ah, não! Você tá aumentando sua velocidade, filho? Então vamos! Então só vamos! Sai! Ai, meu Deus! Cadê ele? É dois! É o quê? Não acredito que são dois. Ah, velho, tão me tirando. Ai, não acredito. Ai, caramba, mano. Sério que é dois? Ah, não, velho. Tão... Não, pelo amor de Deus. Não, como assim? Não, tão de brincadeira comigo. Tão de brincadeira com a minha face. Não, mano, tá muito rápido isso aqui, galera. Preciso sair daqui. Não. É dois, não. Eu não tô acreditando. Que é dois. Como é que o Jean tem esse poder, galera? Como é? Não. É trollagem, velho. É trollagem. Sério isso, mano? Não. Sério isso. Sério isso que eles estão... Ah, não. Pelo amor de Deus, são dois. Tenha misericórdia de mim. Ai. Não venha, Jean. Venha. Não. Não. Nossa, tio. Sério? Sério, mano? Ah, não. Tô de trollagem comigo. Tô de trollagem comigo. Então venha. Venha. Venha pro pau, Jean. Vem, tio. Vem pro pau, tio. Vem pro pau. Só aceita. Só aceita, mano. Qual foi? Eu não acredito. Não acredito, emboscada! Ai, socorre, Iago! Socorre, tio! Ai, meu Deus, emboscada! Meu Deus, emboscada! Emboscada, não! Emboscada, vem! Emboscada, meu Deus do céu! Não! Iago, você não consegue pôr um bloco, meu tio! Vai, você não consegue pôr um bloco. Vai. Só aceita, tio.
Só aceita, seus bundão! Só aceita isso! Pô, mano! Dois, velho! Sério isso, mano? Sério isso, tio? Ai, meu Deus do céu, ainda bem que eu tenho bloco pra caramba. Ai, ainda bem que eu tenho bloco pra dedéu. Meu Deus. Meu Deus, tá no shift. Shift, galera. Shift. Shift. Ai. Mano, sério isso, cara? Sério isso que a May e o Jean... Não, mano, eu não tô acreditando. Ai, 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 eu vou morrer.